Muito bem, você que acompanha nesse exato momento, através da TV Fala Sério, mais um acidente ocorrendo aqui na BR-324, próximo ao balneário aqui da entrada da cidade de Jacobina. Esse acidente ocorreu por volta das 16 horas. Informações que o motorista não ficou ferido e se encontra em casa. A SMTT se encontra aqui fazendo a sinalização desse acidente. Acidente, sim, que ocorreu por volta do início da noite de ontem. E a gente vê que uma carga carregada de feijão ocasionou. O rapaz vinha da cidade de Jacobina e veio praticamente em alta velocidade, que não conhecia essa curva que se encontra aqui próximo ao balneário. E a gente vê que mais um acontecimento, mais um fato que ocorreu aqui nessa curva, um trecho extremamente perigoso, que acontece vários tombamentos de carreta aqui nesse trecho da BR-324. De acordo com o proprietário do caminhão, a carga foi roubada por populares, não permitindo o levantamento dessa carga. Foi saqueada por populares que passaram pelo local. O caminhão saía daqui da cidade de Jacobina para Juazeiro e acabou sendo interrompida aqui na BR-324, próximo à curva do balneário. Estamos aqui com o Aurélio, aqui perto da carga. E o Aurélio, essa carga foi liberada para a população pegar ou foi roubada? Não foi liberado nada. Foi roubada. Isso aqui não se tornou nem para saquear a carga. Foi roubada à força. Foi roubado pertence do motorista. Foi roubado pertence dentro da cabine do motorista. Foi roubado pertence do motorista, particular do motorista. Aqui não foi liberado nada. A população em si daqui de Jacobina, covarda. Covarda. É a primeira vez que acontece, né? Teve algum impedimento? Vocês conseguiram impedir a população pegar? Não, ninguém conseguiu impedir. Ninguém conseguiu impedir. É isso, voltamos aos estúdios daqui da BR-324.